Destaca a piroca. O sorriso, sorriso Ronaldo convocou, convocou. Aê, garoto. É a vez da tirar. Seu sorriso Ronaldo do YouTube, o mais pica do bagulho. Vem ela. Pode soltar. Vem mulher, vai. 500 fotos por minuto. Pode soltar. Fudeu. Seu sorriso Ronaldo do YouTube, o mais pica do bagulho. Vem ela. Pode soltar. Vem mulher, vai. 500 fotos por minuto. Pode soltar. Fudeu.